Olha lá vai passando a procissão, se arrastando que nem cobra pelo chão. As pessoas que nela vão passando acreditam nas coisas lá do céu. As mulheres cantando tiram verso, e os homens escutando tiram chapéu. Eles vivem penando aqui na terra, esperando o que Jesus prometeu. Está no verso do poeta, está no sangue do povo, fazer festas para os seus santos e pedir bênção aos seus padroeiros. Festa de santo é música, é cor, são temperos colhidos na horta, são temperos trazidos da vida, são sabores. É rever um amigo, abraçar parentes, ser uma única família. É colorir o dia. Festa de padroeiro é festa da gente. É uma folia contida, é uma graça anunciada, é uma certeza colhida, é uma fé professada. Dia 12 de outubro é dia de Nossa Senhora Aparecida e tudo se torna uma infinita celebração. E é com as bênçãos de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, que o Papa Finado acompanha a procissão. Em Nova Contagem, Minas Gerais, a comunidade todos os anos se mobiliza pela fé e comunhão para uma grande procissão. E toda essa festa começou com a ideia de fazerem uma bela cavalgada em homenagem a Nossa Senhora Aparecida. Toda essa festa, essa alegria que nós estamos presenciando aqui em Contagem, Minas Gerais, começou por causa dessa dupla aqui. Eles são os fundadores, os idealizadores dessa cavalgada, não é isso? Isso. Marquinho. Começou com a ideia de precisava se tinha ganhado seu terreno para construir a igreja, porém não tinha fundos. Aí começamos a organizar a turma da gente, foi convidando outro sitiante. A gente aproveitava, pedia uma doação e ia convidando para participar da cavalgada. Iniciou. A primeira cavalgada deve ter, quando aconteceu, como era basicamente só cavaleiro, tinha aproximadamente 200 cavaleiros. A primeira festa, que saiu da igreja de Santo Antônio, Morredondo, e veio para cá. Aí daí para lá já são 14 anos de sucesso. As cavalgadas começaram com a domesticação dos cavalos. Os primeiros registros vêm da Europa e da Ásia. No Brasil, é uma prática comum de norte a sul do país. Como foi diminuindo os cavaleiros, começamos a adaptar com a carreata. E para o ano que vem já estão pensando no motocan também. E, graças a Deus a festa está crescendo. E a tendência não é só crescer mesmo no intuito da fé, né? E, além da festa, é a questão de divulgar a fé. Que a devoção à Nossa Senhora. Que é o mais importante para nós. A festa é excelente, a gente consegue reunir os amigos, reunir as famílias, encontrar os amigos que estão sumidos, reencontrar pessoas, fazer novas amizades. Então, a cavalgada se resume nisso. Fazer novas amizades, encontrar novos amigos. E nisso tudo, a gente aproveita para pegar as doações para ajudar na construção da igreja. E foi assim que começou a iniciada dessa caminhada da Igreja Nossa Senhora Aparecida aqui do Serra Verde. Nessa celebração, reúne-se o povo, reúne-se a igreja, reúne-se aqueles que, por ideal e por fé, não mediram esforços para preparar os terrenos e receber esta ilustre presença. Você falou que vinha de uma outra comunidade com os cavaleiros, mas só tinha o terreno. E esse terreno, pelo que a gente ficou sabendo também, era um terreno da família de vocês, que foi doado para a construção. Como que é essa história? Olha, também começou com a ajuda da gente por um acidente que eu sofri, né? Em abril de 97, que foi uma amputação do meu braço direito. E com isso a gente juntou a turma e pediu o meu tio, né? O tio Valdemiro e a família para doação desse terreno aqui para a construção da capela. Onde que, com todas as amizades, a fé, né? A gente criou o seu grupo Nossa Senhora Aparecida de oração. A gente reúne todas as terças-feiras e criou o movimento, né? Para a fé de Nossa Senhora. A gente faz o especial, faz a festa dela aqui todo ano, a gente faz a novena e o testemunho maior que eu tenho foi a minha recuperação do meu braço. E a cavalgada virou procissão, virou festa. E hoje tomou proporções bem maiores do que se poderia imaginar. Elisete, como que... quanto tempo tem que começou e como que foi esse começo? Então, essa festa ela acontece há 14 anos. Esse ano nós estamos celebrando a 14ª festa de Nossa Senhora Aparecida
né, que é um acontecimento que vem tomando uma proporção muito grande, né, mais e mais fiéis fazem parte dessa caminhada, né, dessa romaria, né, Nossa Senhora Aparecida, que arrasta multidões. E aí toda a comunidade é envolvida, né, desde aquele que está lá na cozinha, aquele que varre, que prepara a igreja, né, e a glória é toda de Deus, e o trabalho é nosso. É de sonho e de pó o destino de um só. A nossa comunidade é uma comunidade, Rogério, que trabalha, que luta. É um povo muito simples, muito humilde, mas que tem uma fé imensa em Nossa Senhora Aparecida. Sou caipira, pira, fora Nossa Senhora de Aparecida. Nossa Senhora Aparecida foi proclamada padroeira oficial do Brasil em julho de 1930 pelo Papa Pio XI. Sou caipira, pira, fora nossa. A ela já foram creditados vários milagres, como o milagre das velas, das correntes do escravo Zacarias, da menina cega, entre vários outros. E o que é essa imagem de Nossa Senhora Aparecida, é, o significado dessa devoção, e por que ela mobiliza tanta gente? Então, Rogério, pensando assim, naquilo que a gente celebra ao longo do Brasil e do mundo afora, a gente percebe que o projeto de Deus, ele é comunidade. E Nossa Senhora, que não está fora desse projeto, mas inteiramente dentro desse projeto, ela é comunidade e nos reúne como mãe. Ela gera, nos gera a cada dia, né, um parto por vez. Não, ela gera uma comunidade inteira nesse amor de mãe, que é fruto do amor de Deus também. Nós procuramos desde o ano passado fomentar muito a devoção à Nossa Senhora Aparecida. E desde o ano passado e este ano também, usamos aquele livrinho que vem da Aparecida do Norte e fizemos a novena em todas as comunidades, vários grupos, pelo menos 50 grupos nas 12 comunidades se reuniram para preparar a festa de Nossa Senhora Aparecida. De ano para ano, esta festa está aumentando na participação. Posso dizer que este ano deve ter quase o dobro do povo do ano passado. Sim, festa de Nossa Senhora Aparecida é alegria, é celebração, é festa do povo. O povo participa com muita alegria e também com sacrifício. Vi muitas pessoas de idade que andaram a pé durante toda a procissão, uma hora de procissão, para poder chegar aqui e, junto com os outros, celebrar esta grande festa da Nossa Mãe Aparecida, da padroeira nossa e do Brasil. Por terra ou pelos ares, a tradição da procissão de Nossa Senhora Aparecida é pura emoção. O que o senhor viu de lá de cima? O que o senhor sentiu quando o senhor estava chegando e aquele tanto de gente em volta? A gente tenta registrar por meio de fotografia e imagens filmadas aquilo que a gente nem sequer sonhou. Tem coisa que a gente sonha e tem coisa que nos é dado de presente. Isso foi um grande presente que nos foi dado. E ao chegar aqui em cima, poder ver a paróquia pela primeira vez sobrevoando-a, foi maravilhoso dizer, poxa vida, essa é minha casa, a casa que Deus me reservou, e esse povo não me espera, está esperando a imagem, a Nossa Senhora, feita uma imagem de gesso pintada, e aquele povo caminhando em direção ao ponto de encontro do helicóptero. Foi simplesmente emocionante, que a gente tentou registrar agora no coração. E quem acompanhou toda essa história, relembra com orgulho. Eu vim para cá em 55, ainda não existia festa, essa festa de cavaleiros, né, essas cavalgadas. Então, de uns 14 anos para cá é que começou. Eu me sinto muito feliz, acho que foi muito bom ter ampliado esses bairros, né, igual Nova Contagem. Esse retiro lá em cima não existia, não. Era só mata onde a Elisa mora. Aí. Não tinha, não. Era ali da escola para cá, né? O resto tudo era mata, era campos. Então a senhora, né, resgata na memória essa história toda, mas aí a senhora vê esse desenvolvimento e esse monte de gente. Como é que fica o coração? Como é que a senhora se sente? Ai, eu adoro ver isso tudo.
hoje, de uma maneira muito especial, festa de Nossa Senhora Aparecida, a qual também tem grande devoção, nós estamos aqui junto da TV Horizonte, gravando e registrando todo esse momento lindo de festa. Porque antes de apresentar a televisão, gente, eu sou músico católico há 20 anos. E eu quero cantar com vocês o Lá Maior aí. Vamos lá, a gente vai junto com o meu próximo. Direto, três segundos, todo mundo com os braços assim, vai. Ave Maria. Olha lá vai passando a procissão, se arrastando que nem cobra pelo chão. As pessoas que nela vão passando acreditam nas coisas lá do céu. As mulheres cantando tiram verso, e os homens escutando tiram chapéu. Eles vivem penando aqui na terra, esperando. Papo afinado, vamos afinando cada vez mais. Esse foi o Papo Afinado sobre a procissão de Nossa Senhora Aparecida. A gente se encontra no próximo programa.